Bom dia a todos, graça e paz de nosso Senhor Jesus Cristo estejam com todos vocês nesse dia. Nesse pão diário quero tratar um pouco sobre as relações familiares. Em nosso calendário civil consta Dia das Mães, Dia dos Pais, que aliás está próximo nessa semana, que acabaram se tornando eventos comerciais, eventos de celebração, especialmente visando o lucro. Mas a Bíblia já trata dos relacionamentos familiares, cuidando disso desde o princípio. Em Êxodo 20, 12, diz assim: honra teu pai e tua mãe, para que te prolongues os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. No conjunto de mandamentos estabelecidos por Deus no início, ao seu povo Israel, já havia a preocupação de Deus sobre a questão do cuidado e honra aos pais. E honra não é somente prover alimento, honra não é somente prover abrigo, honra é prover cuidado, amor, zelo, dedicação aos nossos pais. Paulo, em Efésios capítulo 6, versículo 2, repete este mesmo mandamento, dizendo: honra teu pai e tua mãe, lembrando que esse é o primeiro mandamento com promessa estabelecido por Deus. Mas sobre tudo isso, eu quero destacar um texto que está em João, capítulo 19, versículo 25 a 27, que diz assim: e junto à cruz estavam a mãe de Jesus e a irmã dela, e Maria, mulher de Clopas, e Maria Madalena. Vendo Jesus sua mãe e junto a ela o discípulo amado, disse: mulher, eis aí o seu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a tomou para casa. Impressiona o fato de que Jesus estava nos seus últimos minutos de vida física, aqui sobre essa terra. Estava sendo crucificado, já estava pregado na cruz, já estava vivenciando os seus últimos suspiros. Mesmo nesse momento de extrema dor, em que ele está sendo escarnecido e a multidão clama pela sua morte, em que ele está consumando a nossa redenção, assumindo morte por todos nós, todas as nossas maldades, todos os nossos pecados estavam sobre ele, o peso espiritual era enorme. Jesus, mesmo nessa condição tão extrema, ele se lembra da sua mãe. Jesus, como filho mais velho, já era o arrimo da família. José já havia falecido e havia o cuidado de Jesus sobre sua mãe Maria. E aí, dentro da proximidade com o discípulo amado, ele diz assim: mulher, eis aí o teu filho. E ao discípulo diz: eis aí sua mãe. E diz o texto de João que desde então ela passou a ser abrigada na casa desse discípulo. Exemplo de vida, exemplo de cuidado, exemplo de zelo, de honra que Jesus nos dá e que devemos seguir a cada dia. Que eu e você possamos observar isto em relação aos nossos pais. Que a gente possa honrá-los, que a gente possa cuidar deles, que a gente pode oferecer abrigo e muito mais que isso, oferecer o nosso amor, o nosso carinho, o nosso zelo por eles. Que este exemplo de Jesus seja aplicado na minha vida e na tua vida todos os dias. Honra teu pai e tua mãe, diz a palavra do Senhor. Oremos sobre isso. Pai Santo, no nome de Jesus, eu oro, Senhor Deus, com os meus irmãos, oro, Senhor Deus, pelos pais, oro, Senhor Deus, pelas mães, oro, Senhor Deus, pelos relacionamentos familiares, pelos relacionamentos, ó Deus, estabelecidos dentro da célula primária da sociedade. Ó Deus, que possamos cuidar dos nossos pais, observando aqueles que nos geraram, observando o cuidado sobre aqueles que estabeleceram as nossas raízes e assim glorificar o teu nome, Senhor. Seja assim, eu oro sobre a minha vida e sobre a vida dos meus irmãos, no nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe e tenha uma semana abençoada.